Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes. E agora vamos falar com o signo de Peixes, meus peixinhos lindos e amados do meu coração. Amor para setembro de 2020. Vamos ver os conselhos, as energias e a mensagem dos meus oráculos aí para vocês, viu, meus amados? Me conecto para trazer a mensagem para o signo de Peixes, Sol, Lua ou Ascendente em Peixes para o mês de setembro de 2020. Quais as energias, conselhos, orientações para o amor para meus piscianos? Setembro de 2020. Muita gratidão. Energia de Virgem, olha só, estaremos mais aterrados, mais observadores, mais detalhistas também, né? Pode ser conexões aí com pessoas do signo de Virgem, ok? Acredito que é como se fosse aí vocês estando mais perfeccionistas, né? No sentido de dar o seu melhor dentro da relação e receber isso também, tá? Mensagem do tarô da magia sexual para peixes. Qual a mensagem do tarô da magia sexual para meus peixinhos? Sol, lua ou ascendente em peixes? Qual a mensagem? Qual a energia? Qual a orientação? Peixes, peixinhos. Temos aqui energia de Escorpião e o arcano maior, a morte. Olha só, um mês transformador aí para vocês, viu, queridos? Então, a morte traz aqui essa questão, né, de libertação, de transformação, de preparação, de renascimento. Muitas pessoas vão renascer no amor, o relacionamento vai renascer. Muitas pessoas serão transformadas, terão aí o relacionamento transformado, né? E essa coisa de cortar aí aquilo que não convém na sua vida. Pessoas, sentimentos, pensamentos, né? Então, um mês aí profundamente intenso para vocês, até com essa energia de Escorpião, ela traz muito essa intensidade, né? Vamos ver a mensagem dos anjos do amor e do romance. Qual a mensagem dos anjos do amor e do romance para meus peixinhos? Arcanjo Anael, arcanjo do amor, do prazer. Qual a mensagem para meus peixinhos, setembro de 2020? Uau! Tema. Como é que é? Essa tava aqui embaixo. Tema do mês aí de vocês. Então, temos a carta do engajamento, né? Aqui fala que a sua vida amorosa vai ascender a um nível mais alto de compromisso. Então, muitas pessoas aí assumindo relacionamento, ficando noivos, né? Casando, decidindo aí assumir um namoro. Então, temos aqui essa estabilidade, né? Do elemento terra que caiu ali na energia de Virgem. Sentimentos e atitudes do passado. Então você procurou, né, ser feliz, ser alegre, levar alegria para as pessoas, buscar a alegria. Muitos aí se abriram para conhecer pessoas, flertar, paquerar, namorar. Suas ações do passado fez com que você estivesse otimista em relação à sua vida amorosa, né? Por mais que você tenha tido aí algum tipo de problema, você manteve o pensamento positivo e você teve fé. E isso vai manifestar aí, né, na sua vida. Conselho do universo para o presente. Se abra, conheça a pessoa, não use máscaras, né? Revele a sua essência e a outra pessoa também vai se abrir para você.
Isso fará com que os vínculos se aprofundem. Você que está sozinho e vai conhecer alguém, então assim, se abra, se mostre, né? Lindo, sentimentos e ideias atuais. Aqui fala de amor não correspondido. Algumas pessoas, de repente, você acha que o seu amor não está sendo correspondido, né? Ou de repente você sente que a química, não há química suficiente, não há atração suficiente. Então é assim, a gente vê aqui essa energia de cortes, né? De libertação, de transformação e de renascimento. Eu não acredito que vá ter cortes, tá? Eu acho que é mais essa energia de renascimento, né? Aonde tudo isso está te levando, ó? A momentos prazerosos, a uma verdadeira lua de mel, né? Está levando você a viver e aproveitar o amor, viver e aproveitar a pessoa que está com você, viver e aproveitar, né, a pessoa que vai se aproximar aí da sua vida, tá? Conselho do universo para o futuro. Então aqui fala, se liberte. É um mês, peixes, para você se libertar. E eu sinto muito essa libertação acontecendo a nível mental ou mesmo de coisas do passado, né? Muitas pessoas terminam relacionamentos, mas por um motivo ou outro ficam ainda os laços energéticos, o que acaba atrapalhando aí na sua vida atual. Então, eu sinto que para vocês é um mês de libertação e de renovação, tá? Mensagem da deusa caiu aqui, ó. Você atrai a vida dos seus sonhos. Então, qual é a vida que você quer no amor? O que você deseja dentro do seu relacionamento? É você que atrai isso para você. Recolha os seus caquinhos, né? Você perdeu uma batalha, mas não perdeu a guerra. Então, se você perdeu algo, é o momento de você se juntar, se resgatar, na verdade, né? Se preparar, porque vem conquistas para você. Porque você perdeu uma coisa, não significa que você se tornou uma pessoa perdedora. Não alimente o mal dentro de você, isso cresce, né? Então, não alimente pessoas, energias, pensamentos ruins, porque isso cresce dentro de você. Perdoe, peixes. Limpe o seu coração. Limpe, ó. A morte fala de limpeza, né? É você se renovar. E para você se renovar, você precisa limpar. E uma das coisas que você tem que fazer é perdoar. Aprenda com as suas lições do passado. Onde que você errou no amor? Quais foram os seus padrões repetitivos, né? O que você falhou? Onde você falhou? Que essas vivências sirvam para te ajudar agora aí no mês de setembro. E na lua nova de setembro você vai colher. Mas para você colher é necessário que você comece a semear agora. É necessário que você comece a plantar agora, tá? Porque nesta lua cheia você já vai começar a ter o retorno das tuas ações. E nós estamos hoje, dia 2 de setembro, na lua cheia e ela vai até o dia 9 de setembro, certo? É isso. Ó, sorria, o seu coração está sendo curado. Tem aí um relacionamento saudável, um bom amor para você, viu, meus amores? É isso. Um beijo no coração. Linda primavera e até a próxima. Tchau, tchau.